Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Jota. Jota. What's your name? Your name? Jota. Ah, Jota. O meu sonho é ser jogador de futebol. Okay. I understand. E ter o prazer de dia jogador junto com você. Okay. Para mim alcançar esse objetivo, o que devo fazer? Why they smile? Why? You speak good Portuguese. Very good. They should be happy because you try very hard. Cristiano.